Salve, apaixonados pelo esporte. Mais um Flow Esporte aqui. E hoje, tema muito incrível. Copa do Mundo, chegamos aí. Falta pouco. Sou Vitor Litaif, estou aqui com Brian Gomes e André Araújo. Então, galera. Chegou, né? Bom, agora é o momento Vamos. Esperado, né, da Copa do Mundo, né? E a nossa expectativa tá bem alta até, ainda mais pelo nosso grupo, né? É, conhecemos os nossos adversários e, olha, vou dizer, tá... Tá meio complicada a situação. Não pra gente, porque... Não, dá pra gente ganhar, né? Até porque, né? Mas também, né? Sérvia, leva em conta, Sérvia, né? Se eu não me engano, a Sérvia eliminou o Portugal na última Eurocopa, né? Foi. Beleza, galera. Camarões, grupo Suíça. Grupo A. Praticamente o grupo da Rússia. Verdade. Só... Grupo A, galera. Catar, Equador, Senegal e... Cara, essa aí vai ser uma pedreira, hein? Essa aí vai ser uma pedreira. Olha só o jogo de estreia. Catar e Equador. Ô, jogo ruim, hein? Não, mas vai ser jogo bom até. Até porque a gente vai ver. A Laranja Mecânica vai ficar aí primeiro? Exatamente. Eu acho que eu tô em dúvida ou em Senegal ou em Equador. Mas eu acho que eu tô apostando no Senegal. Em segundo lugar? Tem um Mané, cara. Cravamos então que a primeira vai ser a Laranja Mecânica. A primeira vai ser. Tu acha que vai ser? Catar pode levar? Sim. A Holanda já vai passar de primeiro. Vai passar em primeiro. Catar passa? Catar passa? A Holanda tá na vantagem, pô. Senegal. Sim, não, Senegal falando, eu tô falando. A Holanda vai passar em primeiro. Tô falando. Senegal. Vai ser em segundo. Senegal e Holanda. Senegal em segundo. É. E é isso. Vamos esperar e ver o que vai acontecer, né? Grupo B, galera. Inglaterra, Irã, USA e... Temos o playoff da Euro, né? Estados Unidos, né? Que vai ser... Vamos ver. País de Gales, Escócia e Ucrânia. Pode passar um deles, mas eu não acho que vai passar da fase de grupos, não. Pode ser ou País de Gales... País de Gales. Ucrânia. Pera aí que agora a gente vai ter a entrada de mais um integrante aqui, tá? A gente tá diversificando. Estamos ampliando aqui nossa estamos equipe. Estamos ampliando. Aí sim, hein? Seja bem-vindo aí, Luiz. Aí Luizito. Chegou o Luiz aqui, galera. Só um minuto. Luiz Davi, mais um participante aqui pro nosso Flow Sport. Tem o fone ou só pode ser assim mesmo, tranquilo? Ah, vamos tranquilo, né? Ah, então beleza. Qual é? E aí, o que achou do nosso do grupo A? Grupo A, cara, eu achei um grupo mais equilibrado. Grupo A mais equilibrado? Eu achei mais equilibrado. Pô, tu não acha não que a Holanda vai sair massacrando vai todo mundo? Cara, tu acha que a Holanda passa assim? Não, vai passar, certeza, mas Senegal, Equador ou Catar? Cara, eu acho que Senegal. Senegal. Vai ser Holanda vai passar. Holanda vai passar. O Mané vai ser rabisco. Não, se pá, Senegal fica em primeiro. Luiz, olha só o jogo de estreia. Catar e Equador, jogo bom, hein? É só pra começar, né? Todo mundo vai acordar já querendo ver um Catar e o Equador no ânimo, não tem nem ideia. Vamos lá, galera. Ei, imagina as manchetes do jornal equatoriano. Vamos estrear el Mundial. Vai ser uma merda. Vamos lá. Mas faz um tempo que o Equador não ia pra Copa, né? Sim. Eu não lembro a última vez. Foi 2014. Jogou no Maracanã. Foi? Eu não lembrava deles, ó. Uma Copa atrás, tipo assim, né? Uma Copa atrás. Duas, né? Foi 2014? É. Agora é o grupo B. Exato. Inglaterra. Pô, se a Inglaterra não passa nesse grupo. Irã, Estados Unidos e o playoff da Euro vai ser. País de Gales, Escócia. País de Gales, Escócia e Ucrânia. País de Gales, né? Acho que País de Gales. País de Gales passa na eliminatória da Eurocopa, mas. Não, o seguinte, ele. Ele vai passar. Não, se passa sim, pô. Estados Unidos e o Irã. Ainda tem a Escócia, a Ucrânia também, né? Estados Unidos e o Irã. Olha, eu vou fazer o seguinte: tá difícil cravar o segundo, porque o primeiro vai ser a Inglaterra. Não, a gente pode afirmar que o País de Gales pode passar, mas acho que não passa a fase de grupos. É o seguinte: né? País de Gales passa e fica em segundo. Eu só tenho medo da Inglaterra pipocar. É, olha, porque eu ainda tenho chega em competição. Pô, se pipocar, mano. Cara. Ela e vai o time bem. Que tem a Inglaterra, Harry Kane, Sterling. Exatamente por isso. Não, nos pipoca, últimos anos eles pipocaram pra caramba. Pipoca pra caralho. Grupo C. Esse grupo C tá bonito. Agora, Argentina. Tá. Eu tô achando lindo. Argentina. Arábia Saudita, México e Polônia. Polônia. Crack Lewandowski. Estou muito ansioso para Messi versus Lewandowski. Lewandowski. Ele tá doido, pá. É isso que eu tô esperando. Ele tá doido. Sabe o que é engraçado? A Argentina e México sempre se enfrentam em Copa, né? É. Porque os caminhos deles sempre se cruzam. Eu tô curioso. É um jogo que eu tô curioso porque eu quero ver qual dos dois tá mais empenhado em uma Copa do Mundo. O México vai poder disputar segundo lugar. E a Argentina vem de uma crise, né? Que crise, cara? Porque a assim... tá mitando das eliminatórias. Não, porque assim, eles estavam tentando... Eles estavam quantos jogos sem perder? É 30? É, 30. Mas eles foram tentando se encontrar, aí eles conseguiram. Só que o time ainda não é...
o ideal, por exemplo, assim, mas comparado a... Não é um time perfeito. A China costuma pipocar às vezes, mas ela tá enfrentando a Polônia, mano, que não pode vacilar. Lewandowski aí, mano, a máquina de fazer gol... Tu tá ligado que pode dar artilheiro, Polônia, da Champions, artilheiro da Champions, artilheiro da Copa da Alemanha, se não me engano. Argentina e essas seleções menos fortes, europeias, elas estão bem fortes. E assim, o matador do Bayern de Munique, Argentina mano. Em primeiro, mano. Argentina em primeiro, Argentina em primeiro. Mas mano. Assim, eu aposto, Argentina e eu arrisco, segundo. Eu arrisco que a Polônia vai em primeiro. Caraca. A Polônia? Eu acho que a Polônia vai em primeiro. Amigo, eu arrisco que a Polônia nem se classifica. Sério? Não, eu acho... Eu acho que ela vai em primeiro ainda. Ou o México. Quem se classifica? Tu sabe... Sabe como o México O México é chato. Rapidinho, quem se classifica em segundo? A Polônia. Eu acho que a Polônia é melhor. Tem chance também. Polônia ou México? Pô, eu tô em dúvida nesses dois. A Arábia Saudita aí tá de brincadeira. É. O goleiro do México promessa meter gol na Arábia Saudita. O goleiro do México não vai ser o Ochoa, não, né? Porque sempre que é o Ochoa, vai ser, eu acho. Vai ser o Ochoa. Com todo respeito à Arábia Saudita. O grupo C é considerado o grupo da morte já? Porque eu não sei, né? A Arábia Saudita tá uma merda aqui. Cara, não é o grupo da morte. Não, ainda não acho o grupo da morte. Porque, porra, o grupo D, galera. Eu acho que tá muito ansioso, relaxa. Messi e Lewandowski, é só os melhores no mesmo grupo. Agora pro poder, agora pro poder. Vamos lá. França, Dinamarca, Tunísia e Peru, Austrália ou Emirados Árabes. Peru, né, gente? Isso daí não tem muito o que, né? que falar, discutir, né? Não, olha, uma coisa é certa, tem gente apostando que o Peru ainda passa, mano. Ainda passa em primeiro. E... Do grupo da França? Sim, mano. Ele... Cara, rapidinho, eu quero falar uma coisa também. No Twitter, inclusive, tá eu vi isso no Twitter. Rapidinho, tá doido. Então, tá doido. A ODD dessa aposta aí vai estar em quanto? Tem uma maldição de que o campeão que vence uma... Campeão de uma Copa eliminado na primeira, né? Na primeira fase. Verdade. Isso é verdade. Já pensou se a França acontece com a França? Isso é verdade. Essa aposta que eu vi. Mbappé vai lesionar antes de começar a Copa. É. Cavu. Mbappé, eu admito que se a França for eliminada. O Benzema vai passar em branco. Se a França for eliminada na fase de grupos, é caminho quase dado pro Brasil. Então vamos, né? Lá, né, galera? Peraí, prêmio pra mim, quem vai passar primeiro? Sim, se tirando uma audição, vai ser a França e segunda vai ser a Dinamarca. Eu acho que é a Dinamarca também. França e... Aí, deu Peru França, passando, França, Miguel, Peru vai classificar e vai sair segundo. E eles tiveram no grupo, mesmo grupo da Copa passada também, né? O França e Dinamarca. Tô dizendo, França e Peru. Peru vai se classificar e vai ficar em segundo. Eu acho que vai ser a Dinamarca. Agora sim. Esse é o grupo da morte. Esse é o grupo da morte. Esse é o grupo da morte. Esse é o jogo top aqui. Só seleção top. Espanha, Alemanha, Japão ou Costa Rica, Nova Zelândia. Costa Rica passa, vai. A gente vai Costa Rica passa? Costa Rica? Eu acho que Costa Rica passa. Nova Costa Rica passa. A Nova Zelândia faz uma festa bonita. Faz mesmo. Eu boto fé na Costa Rica. Eu acho que a Nova Zelândia passa. Mas eu tô apostando na Costa Rica. Eu quero que a Nova Zelândia passe. É, pra fazer uma festa bonita, pô. Eles fazem uma festa todo bonita. Todo mundo adota o. Eles fazem. Não, mas quem faz isso é a Islândia. É a Islândia? É a Islândia que faz então isso. Então tu faz. Costa Rica, então. Mas eles detonam também, mano. Olha agora, mas aqui, a Espanha ou a Alemanha, assim? Eu acho que a Alemanha pode ficar na. Segundo, acho que a Alemanha cai de novo. Alemanha? Sério? Alguém aposta no Japão? Eu acho que eles vêm com sangue nos olhos. Já, acho que eu... Mas eu não sei se eles passam, né? Aposta sangue nos olhos é uma coisa. Cai nas oitavas. Alguém aposta aqui? Alguém aqui aposta no Japão? Não. Nem... Ah, o Jaspion. O Naruto, o Chandler, Naruto, o Goku, tá Jiraiya, e o Flash Man. E detalhe que é um chaveamento direto. Tu aposta no Dragon Ball Z, é lá onde tem o futebol do Super 11, cara. E vão invocar o espírito do Super 11 lá. Agora, da hora também esse jogo. Não, mas assim, Espanha e Alemanha passam? Passa. Mas a gente não sei. Passa, mas passa. A dúvida é, não sei se vai ser quem vai ser primeiro. Quem vai ser primeiro? Eu acho que a Espanha passa em primeiro. Será? Eu acho que a Espanha passa em primeiro. Não, eu acho que o que tu falou me deixou com receio. Eu acho que a Alemanha passa em primeiro. Eles estão com sangue nos olhos, né? Eles foram humilhados na última Copa. A Alemanha passa em primeiro e cai nas oitavas ou nas quartas. É, tá, e beleza. Detalhe que nesse chaveamento pode pegar já o Brasil de cara, né? Caraca, verdade. Pode pegar o Brasil de cara, sim, alguém cara. Deu o segundo desse grupo, se eu não me engano. Assim. Agora vamos lá, grupo, então. F. Grupo F, Bélgica, nas Canadá, quartas, né? Nas quartas? Oitavas. Marrocos. Não vai ter sorteio. Vai ser direto? Vai ser direto. É direto. Marrocos. O primeiro... E Croácia. Nem precisa nem estrangear, Bélgica e Croácia. Pra mim passa. Eu também. Porra. Poxa, nem pensando já. Você está desmoralizando o Marrocos? Não, eu respeito o Marrocos, mas eu não acho que tenha força para passar. Com todo respeito ao Marrocos. O Canadá, eu acho que não passa. Um detalhe. É que assim, esses times aqui que a gente está falando, Marrocos, por exemplo, Marrocos, Equador, Senegal, são um time que costuma retrancar. Exatamente. Ele costuma retrancar, ou seja, eles vão querer mais defesa. Quero fazer mais detalhe. Exatamente. Mas sabe um detalhe? Sabe qual foi a última vez que o Canadá disputou uma Copa do Mundo? Sabe qual foi? 1986. Pode ser. O nascimento do nosso produtor Rodrigo aqui. Pode ser a zebra, né? O Davi, o Davis vai jogar? Afonso? O Afonso Davis vai jogar? Vai jogar. Então, vai jogar? Então não se sabe, mano. É o nome do Canadá, né?
Se eu não me engano, vai. Não, vai não que pode. Limita. Pode ser aquele seleção. Vai também. Que um lateral mita do nada. Mas enfrentando a Bélgica, porque... o Ronaldo, é. Time massa da Bélgica. Pô, Lukaku, De Bruyne, mano. A Bélgica só tem aquele problema de Fellaini, Courtois. Tem muito nome bom. Olha, a Bélgica, cara, ela tem muita chance de passar pra esse grupo em primeiro lugar. Eu acho que ela foi primeiro. Batshuayi. Batshuayi. De Bruyne, o goleirão do Real Madrid. Courtois. Mas a Croácia tem o Modric arrasado, né? O Hazard também, né? Então bora Modric, bora pro Bacite, bora pro grupo do Minigit, do campeão da Copa do Mundo. bora pro grupo do campeão, bora pro grupo do campeão. Que Deus quiser aqui. Brasil, Sérvia, Suíça e Camarões. Olha aí, ó, outros dois. Estamos em 2018, né, galera? Voltamos pra 2018. Eu lembrei. Essa aí eu tô com dúvida. Mesma Copa, praticamente. Pra mim, ó, vou falar. Pra mim, Sérvia e Suíça tem grande chance de passar também. Eu tô dividido. Porque Brasil primeiro. Brasil, vamos Brasil primeiro. Não, mas... porque aqui, ó, como eu disse, dois times gostam de retranca. Acho que o Camarões... E a Sérvia tá em boa fase, né? Tu acha que o Camarões não oferece perigo nenhum? Claro, cara. Eu acho que a Sérvia passa. Quando o Brasil pode ter uma ideia quando pega o Camarões, costuma ficar sufocado, tá também. Ligado? O Neymar não viu isso em 2014. E o Neymar não viu isso. O Neymar não viu isso em 2014, amigo. É, desculpa. 4-1, mano. 4-1. Neymar, Fernandinho, que nunca mais joga na seleção. E o Fred também. Nossa, então, se o Brasil tem chance de passar assim em primeiro lugar, aposto com o brasileiro. Bora de Brasil e Suíça? Bora de Brasil e Suíça. Bora, vamos repetir a. Bora Brasil e Suíça. Bora repetir os dois primeiros do grupo de 2018. Vamos lá então, galera. Grupo. Portugal, Gana, Uruguai Tá difícil essa, hein? Coreia. A Gana também tá. Pode apresentar um perigo. E agora? Na última Copa, o Uruguai eliminou Portugal, né? E olha só. É. Olha só, gente. Esse grupo pode ser considerado um grupinho da morte assim, não dá? Pode ser. Ei, ó, detalhe. Pode, se o Portugal, o Brasil passar em primeiro e Portugal em segundo, pode pintar o Brasil e Portugal nas etapas. É, pode pintar o Brasil e Portugal. Pode pintar. Grupo H. Seria bem interessante. Pode pagar muito interessante. Ou pode ser Brasil e Uruguai também, porque né? Porque o time de Portugal é um time a ser batido também. É. Grupo da morte, Grupo H, será? Não mais que o grupo é, né? Mas... ou também pode pintar um clássico sul-americano, né? Ó, pode ter a reedição da. A gente tava de final, pode ter a reedição da Copa de 1950. Pode e ter. Essa é a primeira Copa sem o Oscar Tabárez no Uruguai, né? Sim. Ele saiu, né? Sim. Uhum. Beleza, então Portugal e Uruguai. É, do craque Arrascaeta. Portugal e Uruguai. Portugal e Uruguai. Né? Portugal e Uruguai. Uruguai. Eu acho assim que o som até oferece um certo perigo, mas eu acho que Uruguai leva. Tá, bora. Eu tenho uma pauta aqui pra discutir muito interessante. Por quê, né? Vamos lá. Rapidinho. O que vocês acharam dessa porra aqui? Sinceramente. Eu tenho uma teoria. Acho que o Catar botou esse fantasminha como mascote pra botar medo dos adversários. Mano, medo? Vocês lembram daquela? Mas se bem que... Olha a carinha disso. Não, mas se bem que, pô, eu fico assim, ai que fofinho, mano. Que vontade de morder. Agora, sabe o que significa? É ser o que você quiser. É, fantasma. É literalmente, eles falam, é pra... Você não, olhar assim e você escolher o que. Ei, isso aqui, claramente isso aqui é o turbante do pessoal da Tatá. É, bota na cabeça. Mas o pessoal falou isso aí, é pra você ver. Ei. Isso é o Gasparzinho, porra. É, o Gasparzinho dele. É o Gasparzinho, ou aqueles fantasmas do Mario, no Super Mario. Vocês lembram daquelas provocações com drone, assim, que os caras colocam série C. Série B. Parece que tá com é o fantasma da série B. Só é o fantasma da série B. Bem que podia botar a bandeira do Catar no meio também, né? Só faltou um B aqui. É. Pronto, só faltou em homenagem ao Vasco. Mas opa. Me lembrou também assim, mais ou menos uma zebra, né? Porque o fantasminha, né? Vai que olha é um isso, sinal cara. Pra falar é. Não, que sinceramente, irmão. O Fuleco tá suando o nariz, é? Olha o Fuleco aqui, ó. Tá suando o nariz, né? O melhor mascote de todas as Copas é o Fuleco. Que virou mendigo nessa propaganda agora, né? O coitadinho do Fuleco. Não. Será que foi uma crítica? Ou ele tá sem casa. Ou ele tá sem casa, desempregado, perdeu tudo. Será que foi uma crítica pro presidente? O drama do Fuleco, né? O drama do Fuleco. Será que é uma crítica? Nosso querido Fuleco. Mas ele sempre vai ser o preferido de todos, sempre. Então vamos... Ô, coitadinho. E o Fuleco tá suando o nariz ali, de 2018. Então, parece que tá suando o nariz no basquete. Ele tá só de rolé. É isso. Pô, mas tá vendendo arte na praia. Mas por esse ângulo, por esse ponto de vista, parece que tá suando o nariz aqui. Ele quer mostrar que assim, como o pessoal gostou do fantasminha aí, ele passou lá, ó, eu sou preferido. Isso é verdade. Eu não sou o Cristiano Ronaldo, mas eu sou o melhor. Você é legal, mas eu sou o melhor, tá ligado? Eu sou o melhor. Agora a gente tem uma polêmica aí. Tá? Vamos lá. Uma polêmica legal. Olha aí, ó. Foi mal, gente. Eu já tava pensando nisso hoje. Foi mal, gente. Sinceramente, foi mal. Isso aqui foi mal. A arbitragem brasileira é assim, uma porcaria. Pela foto foi mal, né? Pela foto foi mal. Mas e o lance em si? Mas mudou a trajetória da bola? Que? Mudou a trajetória? Não mudou a trajetória. Foi direto. Foi direto. Foi direto. Foi direto.
Eu acho que, vou fazer ser justo, eu não marcaria esse pênalti, não. Cara, isso não é desculpa. Eu passo isso todo final de semana, porque no Campeonato Carioca toda vez tem uma dessa, né? Mas eu particularmente, assim, não acho que eu marcaria pênalti. Eu não marcaria pênalti. E tu? Mano, agora é complicado. Porque assim, agora pela foto, vamos analisar. Pela foto ele tá meio que se protegendo. Entendeu? Ou seja, a gente vai tirar a razão dele. Ele recolhe o braço. Agora, se fosse ele tá recolhendo o braço. Sim, aí seria pênalti. Não, tem como colocar. Eu acho que ele não teve a intenção. Pô, não, ele não teve direito. Porque agora é a regra, né? Nós estamos esperando o patrocínio. Quem quiser patrocinar, gente. A gente tá esperando. Vem patrocinar a gente. É, pela regra da mão. Vem patrocinar a gente. Pela regra, né? Foi mão e marcaram o pênalti. Uhum. Não, pela regra não é. Mas o juiz marcou. Não, pois é, ele marcou. Mas eu acho que ele tá se defendendo, tá assim, se protegendo da bola, tá ligado? Ele recolhe o braço, pô. Mas não, não dá pra saber mais a intenção nada, dele, entendeu? É recolher o braço. Ele recolheu o braço. O lance dele... é bem rápido. Ele recolheu o braço. Foi lance muito rápido. Foi rápido. Foi lance muito rápido. A intenção dele foi mesmo, tipo assim, se protegeu? Foi. Não. Bateu foi a bola. Literalmente. Tem gente que faz isso. Agora, quando a bola veio, ele recolhe o braço. Até porque o lance foi muito rápido, mano. Foi muito rápido. O lance é bem rápido. O lance é muito rápido. O lance interpretativo é foda, né? Sim, pois é. O juiz interpretou, apelou pro VAR, aí, ó. Quando acaba o jogo, os próprios jornalistas do mundo falam assim: não foi pênalti. Não foi pênalti. Não foi pênalti. O Palmeiras, pô. Os próprios juízes assim de fora falando, eu não daria esse pênalti. Claro, isso não justifica a participação do Palmeiras, assim, mas o Palmeiras foi prejudicado. É. Foi. Agora. E isso a gente vê quase toda rodada no Brasileiro, principalmente. Tem muito, muito lance assim que é. E, tipo assim, é difícil ter uma. Porque no tipo ano passado, assim, tem uns que são marcados e outros não. Foi, pelo amor de Deus, hein? Tem uns que são marcados assim, e outros não. Aí a gente fica justamente. A gente não vai tirar mérito de São Paulo. São Paulo jogou não, muito. Jogou. São Paulo jogou muito. Mas o Palmeiras foi prejudicado. O Palmeiras entrou em campo como se fosse um jogo normal e o São Paulo jogou uma final. Jogou uma final. Isso é simples. Mas a questão é que a arbitragem foi pífia. Pífia. Eles não souber, o juiz não soube arbitrar seriamente. Isso é porque você não viu o do Carioca, que é mais pífia ainda. É, Brian? Ele foi mais pela impressão dele do que pelo VAR. É, foi. Agora, isso daí foi pênalti. Isso aí foi, né? Não, mas foi. Quem foi? Foi a roleta, né? Foi. Sinceramente. 2-0 pro São Paulo, com aquele pênalti lá que ele marcou. Foi o primeiro gol. Gol do Caleri. Toca no Caleri. E, seguinte. Para a alegria do nosso Thiagão. A bola, ele chuta a bola, devia no pé e vai direto pra mão. Isso não, é uma obstrução não, de jogada. E ele não encolheu o braço. Encolheu. Isso foi uma obstrução de jogada? O juiz não marcou. Parecendo até que ele tá dando um murro. Não, mas aqui. Não. Você falou. É porque esse lance que você falou, que bateu no pé e pegou no braço depois, me lembrei do lance do Rodrigo Caio nas quartas de final do primeiro jogo contra o Inter, que foi o mesmo lance. Bateu no pé e bateu no braço. O não foi pênalti aquilo ali. Não foi pênalti. Isso é obstrução de jogada. Mas obviamente. Agora mudou a regra, então eu acho que foi pênalti. A parada é o seguinte: que se ele marcasse pênalti, o Palmeiras abriria 2-1. Aí teria ficaria 2-1. O jogo teria tipo ficado mais interessante. Lógico que o São Paulo meteu o terceiro gol lá, Codivil, mas o Palmeiras meteu também se o segundo 3-0, né? O primeiro gol no final. O São Paulo tava focado mais em poderia, atacar mais o Palmeiras. Tá, poderia ser um 3-2 ou até um 2-2, dependendo do estado mental dos jogadores de São Paulo. Se fosse 3-0, praticamente seria difícil. Porque um pênalti não marcado desestabiliza. Ou até mesmo jogadores do Palmeiras, que tá também com uma pressão errada, né? E tava. Não como pressão. Torcedor, mas agora falando. Pegar o Palmeiras no Allianz Parque, mesmo com o resultado de 3-1, é perigoso. Sim. Eu que não torço, eu tava até conversando com um amigo meu que justamente é São Paulino, eu falei, cara, eu acho que na quarta-feira vai dar Palmeiras. Pode ter aquela virada histórica. Eu tinha uma certa noção, porque por tudo que o Palmeiras vem jogando, pela invencibilidade. Mas e agora, no domingo? Agora, no domingo, eu acho que vai pros pênaltis. Será? Eu acho que vai pros pênaltis. Palmeiras empata? Eu acho que vai pros pênaltis. Tá muito difícil. Eu acho que vai ser um É porque empate. Assim, o Palmeiras prejudicado pela arbitragem, mano. Esse foi o rolê, entendeu? Digamos que tem marcado esse pênalti, 2-1 pro Palmeiras. É muito difícil o Palmeiras lá. Entendeu? 2-1 pro Palmeiras. Palmeiras não lá, mas... bem equilibrado o jogo. Tá muito bem equilibrado. E eu acho que o Palmeiras vai vir com mais raiva ainda, entendeu? Eu acho que o Palmeiras... Mas, assim, acho que vai acontecer uma coisa mágica na Espanha. Mas vai ser um bom jogo. Eu acho que o Palmeiras vai fazer uma parada mágica na Espanha. Mas eu acho que aqui sim foi pênalti. Aqui nesse lance. Das finais estaduais, eu acho que vai ser o jogo mais pegar fogo. Exatamente. Disparado, assim. Então vamos pra mais uma final, né? Agora essa final aí, ó. Beleza, galera. Foi gol. Isso não foi impedimento nunca. Foi gol. Isso nunca foi impedimento. Foi, mas arbitragem carioca, outra porcaria. Arbitragem carioca. Vocês reclamam do Paulista, ou essa arbitragem outra porcaria? A questão carioca é pior, mano. A questão é a seguinte. Que linha é essa que tá desenhada que, tipo, porque o cara deu impedimento? Porque a regra é, quando mesmo que eu tiver um lance bem ajustado, a determinação é prosseguir a jogada até o final, aí depois levantar a bandeira, aí se tiver dúvida, olhar lá no VAR, examinar lá no VAR. Os caras só fizeram impedimento antes de acontecer a jogada. Foi um erro de comunicação do juiz, do bandeirinha. É,
O certo é finalizar a jogada e depois analisar. O Fluminense teria acabado o jogo com 3-0 em cima do Fluminense. Praticamente podia entregar o título já. Praticamente podia entregar o título se isso fosse validado. Mas também não dá pra tirar o, assim, acho que é a deficiência do time do Flamengo nesse quesito. Porque, assim, nesse lance do gol do Cano, se eu não me engano, foi assim, parece que morreu. Parece que morreu. Eu fiz o jogo lá no bar, quarta, que eu falei assim... Eu falei, pode perguntar lá pro pessoal lá que um é botafoguense, outro é do Flamengo. Eu falei bem assim, esse Léo Pereira vai entrar e vai entregar. Você não fala mais nada. Parece que morreu assim. Caramba. Foi incrível isso. O segundo gol. O Léo Pereira, erro de marcação do Léo Pereira, o Cano tava livríssimo. Aí o Aaron correndo bem assim, ó. Parece, sabe o que ele parecia? Ele parecia um astronauta flutuando na lua. Me lembrou a final da Libertadores no primeiro gol do Palmeiras. Eu acho que esse Flamengo tem de vacilar, tipo, assim, cair no chão, porque mas foi o caso. Foi. Pareceu o Boateng, sabe? Contra o Messi. Eu também tenho outra teoria também. Sabe, eu queria entender a diretoria do Flamengo e insistir com os jogadores ruins. Venderam o Ramon e venderam o Noga, mas insiste com o René, insiste com o Isla, insiste com o Diego Alves. A geração 85, ele sabe o que acontece? Eu vou falar a verdade. Eles estão. Peraí, tu tá com medo, tá com mal de. Aqui, o Diego Alves. Aqui, irmão, a gente vai resolver isso agora. Isso mesmo, não. Tá resolvido, pô. Mal de goleiro. Tá resolvido. Deixa eu terminar aqui, meu. Quer um mal de goleiro? Sabe qual é o problema? Mas ele quer desabafar. É que tem muito jogador que tá sentado em 2019. Ah, eu ganhei o título, pô, não precisa fazer mais nada. Aqui. Então, se não precisar fazer mais nada, então sai do Flamengo. Bora falar dessa contratação aqui. Bora. O que vocês acharam? Mano, assim, como flamenguista... Assim, salvou vendo, o Flamengo. Mas assim... Essa contratação salvou pressão, o gol do Flamengo. Vamos analisar o goleiro Hugo primeiro, antes de analisar esse goleiro do Santos. Assim, não é primeiro de abril não, tá? Só pra deixar claro. Pois é, mas assim, o Hugo ele é um bom goleiro. O problema é que ele vacila muito, a gente não confia no goleiro. O psicológico dele é fraco, entendeu? Ele não sabe, ele é muito não, fraco. Mentira, não, mentira, não, eu vou defender o Hugo aqui. Ele vacila, mas ele não é fraco, cara. Eu sei, não. Ele não é fraco, não é fraco. O psicológico dele é fraco. Não, assim, não é clubismo também, tá ligado? Mas assim, ele não é fraco. E só dizendo que ele fica um pouquinho nervoso além do jogo, ainda mais num jogo importante. Mas é isso que tá, cara. O Hugo, ele tem uma ciência muito grande. Ele tem condição de ser um bom goleiro. Eu sei, eu também acredito nele. Eu acredito nele também. Mas agora, ele não tem condições de ser. Agora, com essa contração aqui, agora sim que ele vai ficar mais. Assim, eu usei que ele é forte, mas agora ele vai ficar fraco sim, entendeu? Vamos ver, espero que. Quando eu olhei isso aqui, eu jurava que era o primeiro de abril. Ou é um combate interessante, né? Eu sabe o que eu vi? Eu achava que deram uma notícia. Não tem nada a ver com o Flamengo, mas esse jogador jogou no Flamengo. Tem uma notícia de que o Vinícius Júnior ia assumir a cidadania espanhola. Ah, porra. Boa, aí não, né, cara? Ô, Vinícius Júnior, não faça isso, pelo amor de Deus. Você vai ser convocado. Né? Você pode até fazer o gol do título do Hexa. Vai que né, mano. Então agora é isso, né? Vamos lá. E vai ter mais a final do estadual. Do campeonato. Barazão, né? Não, Barazão não, amigo. Barazão no final. Relaxa. Vai ser Fortaleza e Sport. Opa, Esporte. Copa do Nordeste. Copa do Nordeste, cara. Eu acho que não tem muito segredo, assim. Fortaleza. Eu acho que vai dar Fortaleza. Tu viu o jogo? Mas eu não, eu vi o jogo. O jogo foi trocado. Eu só vi os melhores momentos. Teve o golaço do Rio, né? Consegui ver só tudo. Teve golaço. Só teve... Não, gol no último momento. Os dois, mano. Ou seja, a gente não sabe o que tá acontecendo. Uns 89, eu acho, e outro nos acresce. Segundo tempo, cara. Eu acho que Fortaleza leva. Porque tá com o psicológico mais preparado. Gol do Lucas Lima. Tá com uma pressão em cima. Gol do Lucas Lima. Não tem como. O Lucas Lima é o LL. E o Lucas tá gostando de botar pra cima mesmo, né? Um pouco se fechando e... O Lucas Lima recebe 1 milhão por mês, como fala o Neto. Então, recebe 1 milhão por mês! Acho que... Fortaleza? Por incrível que pareça, todos os estados estão abertos. Mesmo com o ataque que o Palmeiras tomou. Leão contra Leão. Mesmo com o ataque que o Flamengo tomou, os jogos ainda estão abertos. Todos. Mas assim, a gente não falou também uma pauta importante, né? Que é o domingo, né? Que é o Fla-Flu de novo. Não, sábado. Sábado. Domingo é o Choque Rei. Assim, a gente não sabe, né? Será que pode rolar uma virada? Quem sabe? Bom, é o Flamengo, mano. Time é o Flamengo. Flamengo, time pra virar tem. Tem. Mas tem que ser homem, tem que vestir a camisa, tem que jogar com garra. Se vocês, jogador do Flamengo, jogue com garra. Honrem o manto sagrado. Eu acho que... Mas virar, tu fala virar direto 3-0, assim. Ô, seu Gabigol, seu Gabigol. 3-0? Você tá perdendo gol pra caramba? Rapidinho, seu Gabigol, você tá perdendo gol pra caramba? Vá lá e balance a rede, cara. Eu acho porque já faz muito tempo que você não marca o gol, hein? Você é o ídolo? É ídolo.
Mas, meu amigo, vamos marcar. Olha, isso. Vamos marcar. Coisa, vamos marcar, né? Ele tá marretando o Gabigol. Pra marcar. Porque só o Arrascaeta, o João Gomes, o Sou e o Fabrício Bruno foram os únicos que jogaram na coisa quarta. Vamos deixar pra sábado se você resolver. Mas eu acredito em vocês. Vamos lá e vamos ganhar essa porra. A próxima sexta vai ser interessante, né? Porque... Vamos ganhar essa porra. O clubismo bateu forte agora, Brasil. Porra, eu também tô contando. O clubismo bateu forte. Eu sou flamenguista aqui, eu também vou contar, mas o Flamengo tem, pode ganhar. Pode ganhar aqui. Pode, o Flamengo passa, ganha o campeonato se empatar e levar para as pênaltis. É. Pô, verdade. Apenas isso. Aí eu não acredito. Eu não acredito que o Flamengo vai abrir um 3-0. Eu também acho bem difícil. Não acredito. Acho bem difícil. Pode ser nos pênaltis. Abriu 3-0. Pô, aí tem nada do coração, né, mano? O Fluminense. Vai jogar retrancado. É o seguinte: se o Fluminense abrir e jogar do jeito que ele joga, tem a chance de tomar. Mas, mano, pô, é 3-0. E o Fluminense. Eu tô contando com o Felipe Melo. O Felipe Melo detonando o ataque do Flamengo daquele jeito. E o Fluminense tem o Abel Braga, né? O Abel Braga, ele conhece o Carioca bem pra caramba. E ele vai jogar retrancado, como fez no Olímpico. Ele foi eliminado, mas. Já tava retrancado, só que era atacado. Vai retrancar ainda mais ainda. Vai, sabe o que vai fazer? Vai ser uma muralha. Uma muralha. Se resume só no Felipe Melo, mano. É, aquele dia. Tá resumindo o Felipe Melo essa retranca. Não tem como, tá? Vai. Que bonitinho, né? Tá embaseado também. Eu acho que se tiver um mascote desse, eu vou comprar, pra botar lá no meu quarto. É verdade. Tá baseado nisso? É. Vou comprar esse no meu quarto. Aí, tá dando sinal, mano. Acho que eu vou comprar pro meu filho, não. Meu filho não, teu filho não. Compra eu vou comprar esse pro meu sobrinho. Eu vou comprar pro meu filho. Também. Tá chegando meu filho. Eu vou comprar também pro meu sobrinho. Já vai na CX. Sobrinho não. Meu primo de segundo grau. Falta alguns meses. Já vai na CX, né? Vai ser 21 de novembro a estreia. Não, ele vai nascer antes do Hexa. Ah, antes do Hexa. 21 de novembro. Estreia, hein? 21 de novembro é a estreia da Copa. E ó, a final vai ser 18 de dezembro. É 18, olha, uma semana antes do Natal. Pode estar pintando um eu presente acho que... antecipado, né? Assim, galera, mas eu queria falar também da próxima pauta, né? Eu queria falar sobre a Copa do Mundo, nosso time do Brasil, né? Nossa seleção. Que assim, o nosso elenco também tá muito bom, né? É. Que, pô, Paquetá, isso junto. Não tem mais a Neymar dependência, né? É. Sim, mas, sim. Pô, contando com o nosso grupo, que a gente tá, não é um grupo fácil. Mas quem vai ser o centroavante? Olha. É. Entendeu? Quem vai ser com esse time, com esse elenco, a gente pode passar. Só não pode vacilar. Se o Pedro tivesse, entendeu, uma boa fase, né? Até podia botar ele, né? Mano, se o Pedro saísse do Flamengo, aí sim ele iria. Direito. Mas ó, eu acho que o tira. Alguém convocaria o Arthur? O Arthur que joga no. No Juventus? É. Depende. Eu acho que eu botaria. Eu acho que eu tiraria o Arthur e botava o Veiga. Eu chorava se isso acontecesse. Acho que o Veiga mereceu. Sim, o Veiga não vai pra seleção. Infelizmente, porque ele devia. O Tite devia. Pô, seria meu sonho, Veiga. Mas se o Tite, se o Veiga jogasse pro Corinthians, né? O Tite não vai. O Tite não convoca o jogador do Palmeiras. Até o Dudu. É bem difícil, né? A não ser você, o Everton. É, o Dudu, põe o Dudu ali também. O Everton é muito fora da linha, por isso ele foi convocado. O Dudu tá no auge há 5 anos seguidos e nunca foi convocado. Só pra um jogo amistoso. É clubismo, mano. É clubismo. Ei, pô, mas se. Pô, agora só falta convocar o Fagner, convocar o Renato Augusto. Eu gosto do Renato Augusto, mas eu também acho que já deu. Eu acho que já deu. Se o Brasil ganhar a Copa, vai ser mais mérito dos jogadores do que do técnico. Do que Tite, né? Eu não sei. Vai ser a última Copa do Tite. Porque, assim, desde que ele chegou, ele teve um bom trabalho nas eliminatórias. Não, ele tem um bom trabalho. Só que assim. Só que ele não sabe convocar, cara. Cara, eu acho que depende às vezes. Porque assim, por exemplo, se a gente for colocar assim, o Veiga joga muito, o Dudu joga muito. Só que a gente for colocar, por exemplo, jogadores que jogam no Brasil pra enfrentar jogadores europeus, é muito mais complicado. Amigo, o tanto que o Guilherme Arana já podia estar na seleção, Dudu. Veiga. Pedro. Eu acho que pra eliminatória sim, mas pra Copa do Mundo até depende. Até o Hulk foi convocado pra um jogo. E foi reserva. Foi o último. Mas eu não vejo por que coloca chamar o Hulk de novo. Pra mim é quase certeza que o Charles vai ser titular. Chamaram o Antony também vai ser titular. Chamaram o Martinelli com medo do Martinelli se naturalizar, mano. O que tá certo, porque o que a gente perdeu de jogador... Jorginho. Diego Costa. Que faz falta hoje. Fez muita falta em 2014. É que tá falando. Exatamente. O Tite não sabe contratar, cara. Como é verdade, cara. Fora que se ele ganhar ou não, ele também sai, né? Exatamente. Aí entra outro problema. Ele vai ser quem é que assume, né? Quem que assume? Chama o Abel. Eu me pego pensando quem é que parece assume. Parece que tá o Cuca e o Jorge Jesus. O Cuca? Não sei. Estão querendo. Foi o seguinte, chama o Silvinho pra assumir a seleção, Silvinho. É melhor chamar o Carille, né, mano? Já foi o sucessor. Chama o Renato Gaúcho. Chama um cara que, tipo,
não é brasileiro. Tá na hora de arriscar Abel, estrangeiro, mano. Né? Chama o Abel, mano. Chama o Abel. Guardiola queria tanto treinar. O Abel chama seria. O Guardiola. Chama o Guardiola. Guardiola. Queria tanto treinar. Vou, Guardiola. E o Guardiola. O Guardiola não fica no City, né? O Abel vai. O Abel não vai 2 anos com o Palmeiras, ele só vai. Ele só vai sair quando o contrato acabar. A não ser que ele fique esses 2 anos. Pô, mas seleção fique, brasileira fique, seleção não, brasileira. Não, ele vai. Pois então é. Vai acontecer o seguinte. Energíssimo, né? Ele vai ficar esses 2 anos, aí vai ficar 1 ano sem treinar. O Abel teve uma. Vai botar no último ano só pra treinar a seleção por 1 ano e ir pra Copa. Mas assim, esse que ele vai fazer? O meu medo do Tite sair da seleção é ele ir pro Corinthians. Porque ele só falta pro Corinthians. É. E o Tite no Corinthians é. É imbatível. É muito imbatível. O Tite é o ídolo do Corinthians. É um time muito difícil. Ganhou Libertadores, ganhou Mundial. Aquele elenco horrível de 2015, ele conseguiu ganhar o Brasileiro. Pô, tu achou horrível? 2015? O elenco eu achei. Eu não achei. 2015? 2015 que eles levaram, não foi? Eu achei razoável. Que foi o Malcom, o Wagner Love. O Wagner Love foi o Augusto. Do Brasileiro antes, né? Foi 2015. E os caras jogaram muito. Tava arrasado, só no ataque. O Luca. Né? No ataque, só no ataque. Só no ataque, o Wagner, o Gil. Mas o Gil também naquele momento não tava. Também não tava, não. Tava no auge, tava no auge. Mas o Tite conseguiu fazer os caras. Sim. O Wagner Love artilheiro, pô, daquele ano. Não, não. Só o Lucas, eu não achava aquele elenco ruim. Eu achava razoável. É, mas vale. Em 2002 era bom. Ah, 2002 era Alessandro. Em 2002 não tinha discussão, não. Era um time que tava trabalho, mano. Não era nem um peso, um elenco de peso. Era um time que tava trabalho. Era um time bem treinado, né? Tá ligado? Não. Exatamente. Sheik, Jorge Henrique. Não tenho nada pra falar do Corinthians, não. Não, mas assim, pô, para pensar, se o Corinthians com um time massa desse, né, porra. Ah, se o Tite pega. Mano, nossa. O Corinthians não tem treinador, porra. É isso aqui, eu sei. Exatamente. Não, é o Tite. Não, o time tem. Só não tem treinador. Sabe o que acontece? Esse é o problema. Beleza. Time tem, mano. Tem time titular. Chega o titular. O cara se lesiona. Quem tá na reserva, porra? Né, tem esse outro. Tem esse outro. Quem que jogar? Fora que, Gil, fora que os titulares ganham de 1 milhão pra cima já. Leonatel. Se, até pra contratar cara. Um reserva bom é complicado. Se o Roger Guedes lesionar, se o Renato Augusto lesionar, fodeu o Corinthians. Se o Fagner lesionar, quem é o lateral de Fagner, outra coisa. Pô, a gente não tem zaga, não é? O Flamengo não tem zaga, né, Brian? O Flamengo até tem zaga, mas pô, só vacila, entendeu? É, bota o Fabrício Bruno e o Pablo, então. Do que o Flamengo assim, não cara, tem zaga, o Palmeiras não tem de centroavante, mano. Assim, o que eu vou falar aqui agora, eu tô. Reserva aí, Léo Pereira, duas porcarias aí. Cara, Léo Pereira, mano. Esse cara tem que ir embora amanhã, esse desgraçado. Não, sim, bora abrir um novo quadro agora? Bora abrir. Vamos lá. Galera, a gente vai montar a seleção do mundo, ou seja, da história do futebol. Opa. A gente vai selecionar todos os jogadores da história do futebol e vamos montar uma seleção. Bora. Gostei. Vamos começar no gol? Bora. Quem no gol? Da história do futebol. Melhor goleiro da história. Pô. Pra vocês. Pra mim, Buffon. Buffon? Pra mim é um Buffon. Buffon? Pra mim. Puxa, eu acho que é mais por questão de nostalgia, assim. E o Noia, mano? Eu fico no Buffon. Nosso goleiro Noia, mano. Eu. Tem o Noia, né? E o Cech também, o Cech. Caramba, tem muito. Eles não estavam querendo o Al-Nassr. Era o goleiro, né? É, né? Era o Al-Nassr. Isso porque vocês estão esquecendo do Casillas. Casillas também. Casillas fechou o gol desse 10. Mas o Casillas entra nessa partida? Cara, eu acho que entra pelo menos no top 5. Eu vou ser mais nostálgico ainda. Eu colocaria o Taffarel. Pensei no Taffarel, mas será, mano? Cara. Pô, o Taffarel era um bom goleiro também. Taffarel, Inguita. Também daquele. Era um goleiro. Tem, né? Rogério Ceni. Pô, Rogério Ceni. Oxe, não tô brigando, não. Não. Rogério Ceni. Esqueceram do Júlio César também, mano? Júlio César? Pô, Júlio César não entra nem nos 10, irmão. Mano, só por causa do 7x1? 2014, mano. Pô, culpa foi da zaga, cara. Mas, mano, o que o Júlio César conquistou pra estar nessa prateleira? Em 2010? De top 10. A gente perdeu por conta da zaga. Cara, eu sei que tem goleiro do Júlio César. Fala que ele é ruim também. Não, o Júlio César. Ele foi um excelente goleiro. Ele não é ruim. Em 2010, ele era um goleiro. Era uma muralha, literalmente. Foi o melhor goleiro do mundo. Foi o Felipe Melo. Foi o Felipe Melo que eliminou o Brasil em 2010. Então, bora. Em 2010, por causa da zaga. Foi, foi 2014 também. Mas eu tô dizendo que ele tem o suficiente pra entrar no top 10 da história. Cara, assim, ele é um bom. Eu acho que não. Cara, eu não sei. É porque assim, a gente apostou. Mas o Taffarel tá, né? O Taffarel tá. Não, o Taffarel sim. Pra mim, o Taffarel é o melhor goleiro do mundo. Pra mim. Foi o goleiro do mundo. Ó, tem o Taffarel e o Buffon. Eu tô também. O Buffon também. Eu tô de Noia também. Eu tô de Noia. Eu acho que o Júlio César não entra no top 10, não. No top 20 ele entra. É, sim. Mas agora, os atuais agora. O Courtois, por exemplo. Eu vou de Noia. Eu vou de Taffarel. Courtois e Manuel Neuer. Taffarel, Neuer. Taffarel pra mim tá em segundo. O quê? Pra mim em segundo na colocação. Eu posso colocar o Taffarel também. Pode colocar. Mas acho que o Neuer. Titular. Quem vai ser titular? A gente vai matar o time titular e o reserva também? Não, só titular. Titular, vai. Pra mim é o Taffarel. Taffarel? Pra mim é o Taffarel. Pra mim é o Buffon.
Porque quando a gente precisava dele, ele tava lá. Em 94, pegou o pênalti do Massaro e 2000... Quer saber? Tô contigo. Tafarel. Em 98, ele pegou dois pênaltis. Com essa história que eu te falei agora, Tafarel. Pronto. Tafarel. Só pelo histórico, mano. Em 98, ele pegou dois pênaltis. Temos que ser. Um do Fredão, do Roland Deboe. Tafarel, vai. Tafarel. Lateral direito. Lateral direito? Cafu. Aí eu já ia falar o Cafu, ó. Cafu. Eu já ia falar o Cafu. Tem jeito, cara. Cafu. Obviamente, Cafu. Cafu. Eu ia falar Cafu também. Detalhe. Na final da Copa de 94. É muito Brasilzão mesmo, né? É muito Brasilzão. O Brasil entrou. É o cara da informação. O Jorginho machucou na final da Copa do Mundo de 94. Olha a informação. E o Cafu entrou no lugar do Jorginho. Jogou bem. Deu assistência. Acho que os jogadores se aproveitaram. Cafu, então. Cafu. Pra mim é o Cafu. Os dois zagueiros, acho que tá meio. Não tão óbvio, mas. Mano, acho que eu vou. Opinião de bastidor aqui. Opa. Em relação ao Cafu, 2002, ele foi o capitão. Foi mito. Levantou a taça, então Cafu eternamente. 100% de Argirene. Tava hoje no sorteio, né? Do Rodrigo aí, 100% de Argirene, hein? Valeu, Rodrigão. Uhum. Então, os dois zagueiros. Pô, Sérgio Ramos e Maldini. Porra, Sérgio. Maldini. Sérgio Ramos me pegou. Maldini, eu concordo. Eu coloquei o Howard também, da Alemanha. Sério? É. Não é Sérgio Ramos e Maldini pra tu? É, também pode ser. Não, Sérgio Ramos é goleiraço, mas eu goleiraço? Não, zagueiraço. Desculpa aí, gente. Zagueiraço. Pô, mas eu pensei em outro colocar outro zagueiro. Thiago Silva. Não, Thiago Silva não. Pelo amor de Deus. Thiago Silva? Tu tá doido? Quem sabe? Ganhou uma Copa, ele é. Não interessa, mano. É um zagueiro. Não, Copa do Mundo não interessa. Pô, o Brasil então aqui, ó. Você não interessa pra gente, ouviu? É, exatamente. Você aqui, ó. Cara, o Brian falou que Copa do Mundo não é relevante. Não, claro que é. Cara, que é isso, Brian? Assim, não, peraí, calma. Pô, Thiago Silva tem que provar muito cara, ainda. Cara, Thiago Silva, eu sei, mano. Ele é um bom jogador, é um bom zagueiro. Mas ele faz pênalti besta. A gente tem história toda. Exatamente. E tu quer colocar o Thiago Silva? Deve ser por causa do histórico que eu gosto dele mesmo. Acho que é mais pro gosto. A gente tem a história toda, tu tá sendo doido, mano. Não, mas o Thiago Silva é um bom zagueiro. Eu fico com o Maldini e Puyol, mano. Puyol? Ah, Puyol. Eu vou com Puyol. Eu vou com o Maldini e Sérgio. Não, o Piquet. Podia estar nesses tops? O Piquet? Podia. Não, eu tô dizendo duas zagas. Só dois zagueiros. Dois zagueiros. O Piquet podia estar nessa. Tá, pra ti. Tá no top 10 de zagueiros melhores da Copa? Tá de top 10, mas não tá tipo. Dupla de zaga da história, pô. Eu vou com o Howard e Piquet. Pra mim. Piquet? Acima do Maldini e do Sérgio Ramos. Piquet me pegou também. Piquet me pegou também. O Piquet, sabe? Pede pra ele levantar do acima do Maldini e do Sérgio Ramos. Não, o Maldini não, mas. Aí eu já vou levantar o Maldini. Então vou mudar então. É a dupla de zaga da história. Tu tem que escolher só dois zagueiros. Tá bom, então vai Sérgio Ramos e Maldini. Pronto, Sérgio Ramos e Maldini. Mauro Galvão, daquela história da Brava. Ele nem jogou na Copa 98. E tu? Em relação ao espanhol, com o Maldini eu concordo, mas eu só trocaria o Sérgio Ramos pelo Puyol. E botava o Sérgio Ramos. Sérgio Ramos. Mas não é também tão. Porque assim, dos zagueiros espanhóis eu acho que fica empatado realmente do Sérgio Ramos e do Puyol. Lateral esquerdo. Não, fala assim, Sérgio dos espanhóis. É o top 1, no caso. Ele tem. Não, Sérgio Ramos? É, Sérgio top Ramos. Top 1. Mano, o Sérgio Ramos custou 3 Champions League e uma Copa do Mundo, mano. Uhum. Não tem o que falar, não. Puyol também, pô. Ele tava na Copa 2010. 3 Champions League também. Ele fez um gol. Ele conquistou 3 Champions League também. Não, ele conquistou 3 Champions League, mas o que ele mandou no Barcelona... E pô, ele fez o gol da Espanha e Alemanha. Ele fez o gol da classificação pra final. É isso aí, então. Maldini e Sérgio Ramos. Lateral esquerdo. Roberto Carlos, não. Tô com rapaz, dúvida. Rapaz, eu... Eu acho que eu colocaria, porque ele fez muita merda. Hoje? Não, 98. É o Roberto Carlos, ele é bom. Mas de 98... Não é que ele é bom, ele é foda. Eu sei. Mas de 98, porra, ele entregou pra caramba. Só falta me falar que tu quer colocar o Marcelo, mano. Não, não vou colocar o Marcelo. Não, aí também quer me fuder, pô. Aí foi pô, Marcelo foda. Também não. É foda, velho. Marcelo. Eu nunca falei que ia botar o Marcelo. Não, eu vou botar o Marcelo. Não, assim, não coloca o Marcelo. Põe na reserva. Pronto, tá aí, ó. Roberto aí, Carlos, mano. Eu vou tomar, eu vou Roberto Carlos. Carlos. Eu fico de Roberto Carlos, eu não tenho muita. Aí, bora pular pro meio de campo lá. Mas ele fez muita besteira também. É Roberto Carlos? Não, eu fico de Roberto Carlos. Quê? Eu fico de Roberto Carlos. Roberto Carlos? Roberto Carlos também. Vai, Roberto Carlos. Não, vai, vai. Não, entre Roberto Carlos e Marcelo, Roberto Carlos. Não, eu também acho. Por favor. O Marcelo não tá nem cogitado aqui, na minha opinião. Não, mas, pô, vocês acham que eu vou botar o Marcelo? Claro que não. Porque literalmente o Roberto Carlos foi o melhor. Tá ligado? Bora puxar pro meio campo logo. 4-3. Ele jogou muito, mas não. Vai ser 4-3-3? 4-3-3? Acho que não é. Bora 4-3-3. É o clássico, então é o 4-3-3. Vai, 4-3-3. Volante? Volante ou meio campo assim? Bora volante. Bora volante. Volante? Porra. Mas é difícil. Não, bora jogar com volante não. Porque meio campo é uma posição muito difícil. É, exatamente. Mas... Então não, tá com volante. Quer dizer, o meio não, campo. Não. Meio campo. Então vai de meio campo. Então, meio campo normal. Então vai. Vai. Bora pra meio campo normal, bora. Maradona. Óbvio. Maradona, óbvio. É, também. Vamos Maradona. Maradona? La mano de Deus. Começa. Maradona. Zidane.
Dos outros cidadãos também. Ele foi um craque. Cracaço. Ei, e na final da Copa de 2006, muita gente fala da cabeçada do Zidane do Materazzi. Rapidinho. Muita gente fala da cabeçada do Materazzi, que o Materazzi levou do Zidane. Pô, mas na final da Copa de 2006, o gol de pênalti tava de Cleidão no Buffon. E não foi qualquer goleiro, foi no Buffon. Então vamos dizer o seguinte, então. A minha opinião. E ele destruiu o Brasil na Copa de 2006. Maradona, Zidane e o Pelé um pouco avançados. Assim. É, também. Pô, verdade. Assim, galera, e vocês acham do Iniesta também? Eu tava pensando nele também. Iniesta. Pô, mas tem Maradona e Zidane, né? É. Gente. E Pelé. Iniesta era um jogador. Eu não tiraria nem o Maradona nem o Pelé, eu só fico entre. Puta. Eu pensei no Iniesta como um bom meio-campo. Mas o Zidane é foda. Mas como o Zidane exatamente. era. Pô, o Zidane era um gênio, cara. Pô, ele destruiu o Brasil na Copa 98. Então, bora, Maradona de um lado, Zidane de um outro e o Pelé um pouco avançado. E o Xavi, mano? Quem sabe o Xavi também? Não, mano. Não, acho que Xavi não. Agora. Top 5 do mundo eles top estão. Top 5 ele tá. Vamos aos atacantes. Óbvio. Porra. Cristiano na esquerda, Ronaldo na frente e Messi na direita. Não, ali. Pô, peraí. Eu acho que foi o gabarito. Peraí. Mas o Messi não ganha Copa do Mundo. O Cristiano Ronaldo também não. Claro, eu sei que eles são bons, mas porra. Amigo. Não, podia botar o Rivaldo também? O Rivaldo. Meu Deus, mano. Pô, o Rivaldo jogou muito. Eu acho que ele tá no top 10, mas tem Cristiano e o Messi estão acima do Rivaldo. Eu sei, cara, mas pô, o Rivaldo de habilidade, também. Habilidade, no caso, de habilidade. Habilidade, né? Lógico. Claro, título não. Mas em questão de título, o Rivaldo, pô. Claro, se pelo menos se não dá pra ser o titular, pode tirar reserva também, né? Pelo menos é verdade, mas e gols também, né? Só time titular aqui agora. Rivaldo joga muito também. Eu tô contigo nesse daí do final, eu acho que o ataque não tá... Não pode botar o Ronaldo Gaúcho também? Ronaldo Gaúcho? Mano, é da história, velho. É a história inteira. Pelé? O Zidane é melhor que o Ronaldinho. A gente não pode tirar o Pelé nem o Maradona. A gente não pode tirar... Tu achava o Ronaldinho melhor que o Messi melhor que o Ronaldinho? Eu acho o Messi melhor que o Ronaldinho. O Messi é 3 vezes melhor que o Ronaldinho, mano. É. Assim, vou falar a verdade. O Ronaldinho foi muito bom, foi o melhor no auge dele. Mas ele não teve consistência. E o auge bom, mas pelo 2 anos, né? Todo mundo. Aqui é a lição unânime de que o Ronaldo Fenômeno tem que ser o titular do time. Ronaldo sim. Não. Centroavante sim. Vocês colocariam o Romário? Puxa. Pô, o Romário jogou muito, né? Agora vocês colocariam. Colocaria. Perfeito. Eu colocaria. Colocaria fácil. Mário fez um ataque perfeito. Fez um ataque perfeito. O Romário com 38 anos, ele fez uns 40 gols no Brasileirão. Eu vou ficar com o Ronaldo, mano. Fenômeno mesmo. Fenômeno como centroavante? Quem sabe? É, pode ser. Fenômeno é centroavante. É, tá, deixa o fenômeno de centroavante. Deixa o cabelo na frente, o cara faz. Puxa o Cristiano na esquerda. Pô, mas o Porra, o Messi não. Eu gosto do Messi. O Messi craque de bola. É de amigo, eu posso cravar pra tu que, na minha opinião, o Messi só tá abaixo do Pelé. Tá bom, então. Simples. Não, quer botar o Messi, pode botar. Tá bom. Bota o Messi. Não, mas o Messi... Não tem mundial. Não importa, cara. O Messi só tá abaixo do Pelé, cara. Mesmo se não tiver a Copa do Mundo, ele só tá abaixo do Pelé. Em questão de majestosidade, sim. É. E agora de habilidade. De título, não. Mas de título, não. Mas, assim, de futebol, sabe? Tá um nível muito superior, tá ligado? Não, agora, vocês falaram de formação de seleções do mundo, pô. Pô, se não tivesse esses jogadores que a gente citou, a gente podia botar o Pirlo também, né? Pirlo. É, velho. Mas é os melhores da história, mano. Ah, então vamos, né? Vamos botar o Messi, Cristiano Ronaldo. Então, galera, o papo foi esse, o papo foi bom. Muito bom. Catar, tá aí, ei, tá chegando. Vamos falar do... Ah, peraí, antes de acabar. Barezão, né? Desculpa aí. Tem o Barezão, desculpa aí. Galera. Galera de Manaus. É, né? 2-1, né? Foi 2-1 o jogo. Bom, o jogo foi pra lá e pra cá. O Manaus tem a vantagem de empate, né? Mas se o jogo acelera, é Macapuru. E vai lotar o estádio. E lembrando, se for 1-0 pro Princesa ganha o título. Precisa ganhar o título, porque... Eu odeio essa regra. Ainda tem essa do gol fora no campeonato? Exatamente. Não, tá não. É a melhor campanha. Melhor campanha. Precisa subir em primeiro e o Manaus subir em quarto. Se o Precisa ganhar amanhã de 1-0, aliás, se o agregado terminar empatado, Precisa ganhar o título. Eu acho que o Manaus ganha. O segundo título da história do Precisa, do Amazonense. E o 15º título do Arder Baulana. E se o Manaus ganhar amanhã, vai chegar o seu 5º título. Eu acho que o Manaus ganha. Eu acho que o Manaus ganha também. Mas o Princesa também, né? É muito difícil ganhar. E a questão, é que vai ter a torcida, né? Olha, toda lá vai pegar fogo. Casa, mano. É, mas se chover, vai ficar fácil jogar lá. Ganhando do Fast também, 2-0. Manaus ganha, mano. Manaus tem time com... Manaus ganha lá, no Gilbertão? Ganha. Eu acho que vai ser, se o Manaus ganhar o título, no máximo vai ser empate. De posso falar pra você que o Manaus é o melhor time que tem no Amazonas também. Não, mas sabe qual é o problema do Manaus? O Manaus não sabe segurar resultado. Quase ganhou pro Nacional, sábado passado. Quase a classificação do Pernal deu ruim. Mas eu acho que real que não tem probabilidade do Manaus perder.
E eu só queria destacar também o Raine. O Raine jogou uma enormidade no primeiro jogo. É, ele veio do Figueirense, ele é zagueiro, mas ele pode jogar de lateral também. Jogou muito. Cara, assim, eu acho que como o Alves vai jogar em casa, eu acho que então vai empate. Com, acho que isso vai em vez de contratação do Manaus. Eu acho que isso pode dar empate. Tá ligado? Eu acho que o Manaus tinha que ter um time consistente. Ele tinha que parar de dar jogador assim à vera. Exatamente. Mas o Manaus também contratou recontratou o Matheus. Agora fala a verdade. Goleiro da Série C. Lógico que é um time que, tipo, de Série C, que tá crescendo ainda. Empenhado até, mas tem que ter uma consistência, tem que manter. O Hamilton saiu, cara. O Hamilton saiu. Eu até hoje mas o Mateus, sinto falta dele. Mas o Manaus recontratou o Matheus, o goleiro Matheus, que jogou a Série C ano passado. Tanto vai jogar é que, a Série C esse ano. Por não ter consistência, eu acho até que se o Manaus sobe pra Série B, ele cai rápido. É, ele não consegue se manter. Se ele criar um time de consistência... Ele se mantém? Ele se mantém. E outra coisa também. Mas desse vai e vem, não vai. É. O Manaus, falando lá do Manaus, do Manaus mesmo... É, também tem o São Raimundo, também que vai falar Série D, mas contratou o Fafá, o goleiro Fafá, que jogou muito no Iranduba. Voltou, tem a volta do Thiago Amazonense, que vai jogar o São Raimundo por empréstimo. Até que jogador que bom. Ele fez um golaço de bicicleta. Até jogador bom ele é. Golaço de bicicleta. Até jogador bom ele é. Mas... Mas vocês apostam no Manaus, tipo... Manaus ganha? Manaus campeão, eu acho que dá empate, cara, mas ele leva o título. Pois é, eu tô falando, vai dar empate, Manaus ganha. É muito difícil gravar, mas vamos apostar no empate. Princesa em casa, mano. 2-0. 2-0? Cara. Ah, não, peraí. Tu tá levando, assim, você tá brincando comigo. Vamos apoiar o nosso Manaus, mas, pô, o Princesa vai jogar em casa, mano. 2-0, Manaus. Pô, lá no Gilbertão, o torcedor do Princesa faz o estádio Caldeirão, cara. É isso que eu ia falar. 2-0, Manaus. Lá é o Caldeirão, muito difícil ficar do Princesa. O Tubarão não vai deixar barato. 2-0, Manaus. Vai ser 1-1 pra mim. Empate pra mim também. 2-0. Pra mim ficou 1-1. Empate. Ou 0-0. Tá gravado aqui. Tá gravado aqui. Tá aí, ó. Olha, 2-0, Manaus. É, mas vai ser difícil. Olha, outra coisa. Se chover, vai ser muito difícil jogar lá. Porque vai ficar muita poça. Com todo respeito aos torcedores do Princesa, pelo amor de Deus. Não me massacrem, por favor. Então. Bom, é isso, né? É isso, né? Só lembrando, o Ardebolano pode chegar ao seu 15º título. Do Barezão. Nossa. O melhor. Uma história. É uma lenda esse cara. Acirrado, uma lenda. Acirrado, não, uma imagem que chama atenção é que depois do jogo do Faixa e do Princesa, o Aderbal se ajoelhou no gramado lá do Gilbertão, agradeceu a Deus. Cena bonita, foi uma exatamente, cena bonita. Cena bonita. Eu compartilhei esse vídeo nas minhas redes sociais. É, o vídeo foi postado pelo canal, pelo portal Esporte Manaus. Eu abraço lá pro pessoal do Esporte Manaus. Valeu. Então é isso aí, galera. Vamos dar as considerações finais aqui. Instagram de cada um. Brian? Temos 5 Instagram, galera. É Brian Gomes, 4514, tá bom? Segue lá. André? O meu Instagram é André Araújo, André Araújo 196. Luiz? Pra quem quiser, é Davi.Luide. E Litai_M. Então, galera, vamos aqui. Serviços técnicos, Rodrigo Xavier, nossa voz que tá saindo do Fudim. Ele tá só falando da opinião dele, tá adorando participação isso. Participação especial. Rodrigão. Brabão. Produção. Dá até pra fazer o cavalinho, né, Du? Uma produção de Brian Gomes. E aí, Schmidt? É nóis. André Araújo. Luiz Davi. Vascaíno. Prazer estar aqui pela Vascaíno primeira Nato. Vez. É, jogar a Série B de novo, né? Apresentação. Apresentação de mim mesmo, Vitor Letaif. Apoio institucional FAMetro, coordenação de pesquisa e extensão, professora Suelane Figueiredo, e coordenação de jornalismo, professora Leila Ronise. Muito obrigado, galera. Esse foi o Flow Esporte. Valeu, galera. Tchau, fui!